Olá de novo, noivinha de plantão. O que é isso? Um lustre? Não, acho que eu não vou chamá-lo de lustre. Acho que eu vou chamar ele de mobile. Por quê? Porque o certo seria ter uma lâmpada aqui dentro para ser considerado um lustre. Mas, gente, não é um luxo aquele casamento bobo? É assim que fala? Não sei. Meio hippie, meio floral, meio praia. Eu apaixonei, apaixonei. Muito fácil de fazer, muito baratinho também. Quer aprender? Vem comigo. Lista de material: EVA cortado em forma de bolinhas, acredito que menos de 30, sem condição. Uma coisinha redonda, num tamanho assim, legal. Mas é importante que tenha essa lateral aqui para colar as flores. Não esse meio, não necessariamente, mas tem que ter essa lateralzinha. Qualquer coisa que você vai pendurar, pode ser renda, pode ser fita de cetim, cola quente, caneta para marcar, aquelas de CD permanente, uma argola, papelão. O meu kit derrete plástico, que é um garfo velho, uma vela e fósforo. Linha grande, agulhão, tesoura, bastante flores, folhinhas, tudo que tiver por aí serve. Que sejam iguais, né? De preferência. Vamos começar? Primeira coisa, eu vou marcar cinco partes mais ou menos iguais. Agora eu vou esquentar o meu garfo na vela. Eu não vou mostrar porque aí eu fecho a porta e acaba a iluminação. Vou furar aqui. E também eu vou furar as laterais bastante mesmo. Bom, eu furei tudinho aqui. Logo, eu acho que eu não vou precisar de cola quente, porque eu vou realmente costurar. E pensando bem, eu preciso de números pares de furo, né? Aqui em cima, para que uma argola venha a emendar com a outra. Então, se eu tivesse número ímpar, um ia ficar o quê? Pendurado à toa. Então, vamos lá. Vamos começar costurando as flores. Está andando. É interessante costurar as flores olhando para baixo. Por quê? Porque se eu costurar elas olhando para cima, eu vou ter uma visão muito horrorosa nesse cenário. Sobrou a linha? Não precisa cortar. Daqui mesmo a gente já vai colocando essas peças de EVA, a maior, depois a média até a menorzinha. Vamos enrolando, enrolando, enrolando. Pronto. Agora com a agulha e linha que está aqui, a gente enfia aqui por dentro, chega até aqui nessa bolinha e dá um nó. Corta aqui embaixo. E enrolar bastante. Pega essa fita, coloca por dentro da argolinha, estica direitinho e prende cá. Como? Simplesmente passa para o outro lado e dá um nó. E está pronto! E se você gostou desse vídeo, curte, compartilha, dá um joinha para mim. Escreve aqui embaixo o que você achou. Se você vai casar, poxa, eu quero saber da sua experiência, tá bom? Se inscreva no meu canal e você vai se surpreender. Noivinha, você vai se surpreender o que eu vou trazer para você. Fique ligadinha, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!